Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Cães Trabalhando, da série Como Formar um Cão em Hipo. Hoje eu estarei falando para vocês como ensinar o cão a saltar a barreira de 1 metro de altura na busca de halter e transpor a rampa de 1,80 m para buscar halter. Ambos exercícios, cada qual vale 15 pontos. Como eu havia dito a vocês, a barreira na prova oficial tem 1 metro de altura, como esta, e o halter que o cão deve buscar deve pesar 650 gramas. A rampa, ela possui 1,80 m de altura em sua totalidade na prova, e o halter também é de 650 gramas. No Hipo 1, as três buscas de halter são feitas no halter de 650 gramas. A altura das barreiras e das rampas são sempre as mesmas no Hipo 1, 2 e 3. O que vai mudar é o peso do halter. Hipo 1, tudo 650 gramas nas três buscas. Hipo 2, a busca do plano, o halter deve pesar 1 kg. Hipo 3, na busca do plano, o halter deve pesar 2 kg. Mas no Hipo 1, 2 e 3, a rampa e a barreira é sempre feita com halter de 650 gramas. Quero aproveitar aqui e recomendar a vocês esses halteres de nylon, que são mais resistentes contra quedas do que os halteres de madeira. Eu vinha obtendo muitos problemas com halter de madeira, devido à quebra, eles se quebravam, e conheci o halter de nylon, que é bem mais resistente e suporta mais os arremessos em pisos mais duros. Então, recomendo a vocês que queiram treinar por mais tempo com material de qualidade, que usem esses halteres aqui de nylon. Esse é no peso de 1 kg, aproximado de 1 kg. Esse é no peso aproximado de 650 gramas. E esse aqui no peso bem menor, que é para iniciar com filhotes. Ok? Todos de nylon, todos bem acabados. O fabricante é da Grande São Paulo. O nome dele é José Antônio. E eu estarei deixando para vocês aí na descrição do vídeo o contato, o número de telefone dele com o WhatsApp, para vocês, se tiverem interesse, adquirirem esses halteres, que eu recomendo, muito resistentes, bem mais resistentes que os de madeira. Obviamente, vocês não vão iniciar o cão de vocês na barreira com 1 metro de altura. Vocês devem diminuir essa barreira na altura em que o animal possa transpor com tranquilidade na primeira experiência dele. Se você tem um filhote, que seja uma altura de 10, 20 centímetros, ok? O primeiro contato do cão com isso aí nunca pode ser traumático. Da mesma forma, a rampa, ela não deve ter 1,80 m de altura na primeira vez. Um filhote, você pode colocar a rampa ao nível do solo, na horizontal, como se fosse uma tábua, para ele passar por cima daquilo ali, sentir aquilo nos pés e não ter trauma nenhum, conhecer o material onde ele deve transpor, ok? Para o meu cão, por exemplo, que tem a altura de um cão adulto, que está aqui, eu uso atualmente, ele não está pronto totalmente, ele precisa angariar mais experiência nos saltos, eu estou usando a barreira nessa altura aqui, ok? Deve ter mais ou menos aqui uns 60 centímetros no máximo. E ele já busca tranquilamente os halteres por cima dessa barreira. A rampa eu estou usando nessa altura aqui, mais ou menos 1,50 m, quase na altura dos meus ombros, ok? Porque é um cão que ainda está em estágio de aprendizado. Com o tempo ele vai evoluir, pegar experiência nos saltos, pegar experiência na escalada da rampa. E eu vou aumentar até chegar o tamanho oficial, que é 1 metro na barreira, 1,80 m de altura na rampa, ok? Como você vai iniciar o seu cão? De acordo com as proporções de peso e tamanho dele, você vai montar a sua barreira, ou seja, um filhote, põe lá 10, 20 centímetros no máximo, e vai apresentar de uma forma lúdica, de uma forma brincalhona, a transposição
dessa barreira para o seu filhote, para o seu cão, ok? Como? Você tanto pode jogar a bolinha para o lado de lá, segurando a guia, e dar o comando para ele transpor isso aí, ou seja, você tem que estar aqui bem próximo inicialmente, para ele não ter como desviar, não ter outro caminho. Ele está enxergando a bolinha que você jogou lá do outro lado, e ele vai saltar e pegar aquela bolinha. Aí você vai ter um reforço maior com você. Quando ele pegar aquela bolinha, você apresenta esse reforço maior. Pode ser um pillow, um bite pillow de mordida, uma bola, como eu uso para o meu cão, uma bola de handball, uma salsicha de pano, para que ele pegue a bolinha lá do outro lado e você chame ele e ele volte com vontade e passe por cima da barreira novamente, vindo na bola, no reforço maior que você tem, como esse vídeo aí que eu vou mostrar agora. Da mesma forma eu devo fazer com a barreira, ok? Com a rampa. Você vai jogar para o outro lado uma bolinha, algo que ele goste de pegar, e ele vai atrás, vai passar por cima da rampa, inicialmente numa altura bem baixa, e vai pegar aquela bolinha do outro lado. Aí você chama ele com um reforço bem maior, uma premiação bem maior, ele vai voltar para você, você vai induzir o cão a passar por cima da barreira, da rampa e da barreira. No caso da barreira, você pode até subir aqui para motivar o cão a voltar por cima e vai premiar o cão quando ele estiver voltando, tá? Pessoal, tem muito cão já na fase adulta que pula daqui de cima na volta, e isso pode causar lesões nas articulações porque é muito alto. Então, já desde a base, você premie o seu cão, reforce o seu cão aqui na base, para que ele acostume, né, tenha essa experiência de chegar até aqui com as patas e nunca saltar lá de cima, ok? Para evitar lesões futuras no seu cão. Ah, mas meu cão não tem muita gana por bola. Então você pode usar comida, você põe um prato, a vasilha de comida dele do outro lado e apresenta, mostra para ele que a comida está lá. Dá o comando para ele pular, libera o cão, ele vai lá comer. Quando ele voltar, você tem mais comida com você. Pode ser uma comida melhor, pode ser a mesma comida. E ele volta para comer de novo pela barreira. O importante, pessoal, é que vocês nunca deixem o cão desviar. Porque se ele começar a desviar do obstáculo e da rampa, ele vai fazer isso provavelmente por muito tempo. Vai tentar fazer esse desvio por muito tempo, aí fica muito difícil corrigir o cão. Então, desde as primeiras experiências, é importante você induzir o cão a saltar a barreira e transpor a rampa na ida e na volta, para que ele não leve esse problema para a vida futura dele, ok? Eu vou demonstrar para vocês como fazer isso. E em casos de cães assim que tentam, a maioria tenta desviar, porque na cabeça dele não tem lógica, por que que eu vou pular se eu posso desviar? Mas você também pode trabalhar com auxiliar numa guia, como esse vídeo que eu vou mostrar agora, que trave o cão caso ele vá desviar, né? Então você percebeu que ele vai desviar, o seu auxiliar trava a guia, não permitindo que ele desvie, como esse vídeo aí que eu estou mostrando para vocês. Pessoal, passado o estágio de aprendizado de transposição do obstáculo através do salto e transposição da rampa através da escalada, vocês vão introduzir o halter. O cão, ele já sabe como buscar o halter, você já ensinou isso para ele muito bem no plano sem obstáculos. Agora você vai jogar inicialmente numa altura de barreira
bem baixa, de rampa bem baixa. Você vai jogar e vai dar o comando busca para ele. Ele vai buscar, quando ele voltar, reforço positivo. Ok? Premiação. Com o tempo, vocês vão aumentando essas alturas até chegar à altura padrão da prova, que é 1 metro e 1,80 m. É uma coisa simples, mas que necessita de muito treino, muita dedicação e reforços positivos na hora exata. Espero que vocês gostem desse vídeo. Não esqueçam, deixem um like aí, que são os likes que me motivam a fazer mais vídeo para vocês. Deixem comentários e um forte abraço, até o próximo vídeo.